passa em 6 meses. Acho que tem 6 meses, né? Sei lá. Eu vou ganhar do YouTube o suficiente para comprar quase 2 rolos de solda. E eu gasto mais do que 2 rolos de solda nesse período de tempo. Poxa vida. Bom, gente, eu vou. Bom dia. Eu vou ainda mudar o layout, sabia? É, de fora, fora de fora. Estou pensando no negócio. Significa colocar os transistores aqui, um de potência aqui, outro aqui, e no meio sensor de calor para remover esses fios que eu não gosto. Sensor de calor aqui no meio. Com isso você pode alinhar vários amplificadores assim, sabe, num gabinete. Para botar um, dois, três, quatro, cinco, sabe, alinhadinho, tac, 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 preso no alumínio do fundo, na chapa do fundo ou no dissipador, assim, fazer um monte de soldadinho assim alinhado. Entendeste? Puxa vida, ajude o Cacá a comprar solda. Clique no dedinho para cima. Clique no botão para assinar o canal.